e pronto, são 3, 4, 5 coisas que vão definir a venda. Olha, eu acredito que o pior erro que um vendedor pode cometer é tentar falar de ingredientes, de componentes ou de características do seu produto. O vendedor não pode falar isso dessa maneira, porque as pessoas, elas não compram um produto, elas compram o benefício que o produto proporciona a elas. A pessoa não vai comprar uma TV e perguntar quantos transistores e que coisas ela tem por dentro. Ela só quer saber se a imagem é boa, se funciona, cabe na sala dela, e isso que importa. Quando você vai comprar um carro, imagina se o vendedor começa a te explicar: olha, a gente vai começar falando das porcas do pneu direito, vamos pegar o manual do carro e vamos falar de coisa por coisa todos os 1000 itens que esse carro tem. Ah, não, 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 eu só quero saber se o carro é seguro, eu quero saber se o motor é legal, se o interior cabe, o espaço, tem espaço lá dentro, se a cor dele é bonita. E pronto, são 3, 4, 5 coisas que vão definir a venda. Então, o vendedor que chega com muita agressividade, falando de ingredientes, falando de componentes, falando de características, isso aí vira uma conversa muito técnica. Então, esse é o pior erro que o vendedor pode cometer. Ele precisa primeiro se conectar, primeiro precisa entrar na vida do seu cliente, ver quais são as necessidades, os desejos, as aspirações, os gostos que esse cliente tem e começar a falar como o seu produto resolve essas necessidades.